Faz a bola levantada, ouviu o desvio, Saulo! Olha a chance do Guarani! Defesaça do Saulo! Grande intervenção do goleiro da Chape. Depois o Vitor Ramos sendo crucial, né, no lance. Dentro da área, Dentinho dominou. Se fecha, Chapecoense, Souza de fora! Ângulo. E o Saulo se esticou. Que defesa, que pontilho. Ó, Spohm joga para escanteio. Passamos de 25 minutos. Aí vem o Guarani. De canhota, hein? Para grande defesa do Saulo. O Guarani, Bruno José. Tem o Marcelo Santos na frente. Tentou passar pelo marcador, ele bateu pro gol, Saulo! Não adiantou demais, né? Perdeu a bola pro Júlio César. Tem a chance o Guarani, a finalização, chute, Saulo de novo! Sistema defensivo bem montado, começa a ter algumas brechas. Bruno Rodrigues bateu dali, Saulo espalma de novo. Sado, torcedor do Cruzeiro, Chay mandou na área, Saulo deu um soco na bola, Daniel Júnior tenta de cabeça, Chay de novo para pequena área, a bola foi desviada, grande defesa do Saulo, pensou rápido. Tô lá atrás o Vitor Ramos, que bola espetacular pro Fernandinho, chegou, bateu, o goleiro toca na bola. 49 para o gol do Vila, Arthur Rezende. E olha só o Fabinho, atenção, vai pintar o gol do CRB, Saulo salva! Assim, autorizado Paulinho, pé esquerdo na bola, segundo pau, Saulo, bem demais. Segura essa bola, goleirão da Chape, tenta ligar o contra-ataque rapidinho aqui com o Ronei. O zagueiro Lucas Dias. Que bolão dele pro Rafael Elias, pra direita, pro Raí. Conseguiu fazer o cruzamento. Chega Saulo, faz a defesa. Vai pra cobrança. O Felipe Augusto, ele joga a bola na área. Saulo subiu, foi lá e fez a defesa. Reta final do primeiro. Sempre trabalha em inferioridade numérica. Tem sempre dois ou três da Chape contra um do Vasco. Andrei pode bater, pé direito, foi buscar o Saulo. É. Saiu Tomás, que estava jogando lá na frente, para colocar. Olha lá. Vem o Timba, João Lucas, defendeu o Saulo, João Lucas, incrível! Que demora, hein? Que concentração é essa, hein? Chute pro gol, goleiro espalma, completa. Vai tentar a virada diante da Chape. Vem o cruzamento do Bidu. Vem a bola por cima. Que susto pro Saulo. A bola Wesley. Aí o lateral do Cruzeiro. O novo lateral no cruzamento. Saulo espalmou. Tá ligadíssimo o Saulo, hein? Johnny Douglas manda direto pro gol. Saulo. E agora? Vamos ver na velocidade agora o Brusque. Olha como volta rápido o time da Chape, ele bate! Não quis saber de fazer jogo. Botaram o Fernandinho para correr, olha lá. Chegou, atrás pro Crislan, bate, tem a defesa, tem rebote, Frazão. A equipe do Bahia se livrou bem na marcação, a bola chegou no Ricardo Goulart, ele bate no canto, espalma o goleiro Saulo. autorizado Barba. Vem de pé direito, levantamento, segundo pau, tira Saulo. Alisson Farias, pumba. Rafael Longini fez o cruzamento, Saulo tirou. Olha o Diogo Silva. Começa para o time da Chapecoense lá atrás, mais uma vez com o goleirão Saulo. Abre bola aqui na esquerda de novo para Vitor Ramos. Tá pedindo aqui na frente o Kevin, ele solta no meio para Darlan. Saulo. Léo. Rodolfo sai na marcação. O time do Novo Horizontino sobe, mas nem... mais o lado direito, vamos ver o CRB. Ó, Juninho, saiu arremate pro gol, que defesa do goleiro Saulo. Referência coloca o Mandaca, que é um centroavante, que é um volante jogador. Douglas Coutinho pegou, tá na cara do gol, pegou também o goleiro Saulo. Hoje contra o Sport. Giovani, o Sport acelera, Giovani vai se aproximando do gol, bateu, defendeu Saulo. Para eu digo, na Série B. Vitor Ramos jogou errado, hein? E o Magrão ganhou, e o Magrão acelerou, e o Magrão tocou para a defesa do Saulo. A bola... Campaz, muito rápido, muito esperto. Corre contra três marcadores. Ainda o Campaz, passou o colombiano, arriscou de fora. Espalma o goleiro Saulo. E vai na bola para evitar a saída. Esse é o Bidu. Vai embora o Bidu, vai avançando, chega perto da área. Toca pro Chay, vai cruzar para trás. Bola vem rasteira, pertinho do gol, para a defesa do Saulo. Rodolfo, o levantamento é bom, a saída do goleiro melhor ainda, né? Saiu Saulo para recolher pontos da zona de rebaixamento. Saiu Saulo, foi lá buscar o goleiro. Vai o Jamerson para a bola, faz o cruzamento, saiu Saulo, fica com ela. Defesaça do Saulo, né? Muito difícil. A tentativa foi do Kaique. Corte do Fernando. Juba, mais uma bola para dentro da área. Saulo dá um soco. Fica... Na área, Gustavo Coutinho vai chegando, cruzamento para ele, tentou desvio, lá bandeira, Saulo! Faz a defesa o goleiro da Chape. Sai jogando ali pela esquerda com o Vitor Ramos. Vem o cruzamento. Vem bola na segunda trave, o desvio de cabeça. Saulo! A cabeçada do João Vitor, bola nas mãos do goleiro da Chape. Manuel que faz o cruzamento e o gol foi legal. E vem de novo o Tombense. Chute de longe, caiu para defender o Saulo na tentativa do Jean Lucas. E é aquele gol que dá um banho de água fria. Participando bastante do jogo. Zé Ricardo, Renatinho. Vem o cruzamento com veneno, segunda trave. O toque de cabeça do Cleiton. Tranquilo para a defesa do Saulo. Tá no coração, tá no Sport TV.